Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. Hoje vamos falar sobre árvores de decisão. Nesse primeiro vídeo vamos falar sobre conceitos básicos. O nosso problema inicial é um problema de aprendizado supervisionado. Nós temos aqui algumas características e a partir dessas características a gente quer descobrir um determinado rótulo, né, um destino, um target. Essas características aqui neste exemplo são o tipo de tempo, né, se está chuvoso, nublado, ensolarado, a temperatura, né, se está quente, frio, o grau de umidade e se está bem ventilado ou não, né, ventando ou não. E a partir disso, dessas características, nós podemos dizer se nós vamos sair para jogar ou não. Isto, como a gente falou, é um problema de aprendizado supervisionado, especificamente nesse caso é um problema de classificação, mas poderíamos também estar resolvendo problemas de regressão com árvores de decisão. Então, basicamente, é uma sequência de perguntas, if, else, né, se, então, ou se não, sobre características, features individuais. Então, a cada momento, nós determinamos uma característica e uma condição sobre essa característica, e a partir disso, nós definimos um caminho possível, né? No caso, pode ser sim ou não, ou em certos algoritmos, até mais de duas possibilidades. O objetivo é inferir rótulos a partir dessas características. Esse tipo de técnica é capaz de capturar os relacionamentos lineares ou mesmo não lineares entre as características e os rótulos. Permite resolver problemas tanto de classificação quanto de regressão e, muito importante, não requer o escalonamento de features, como normalização e padronização. Isso é exigido por alguns algoritmos quando você tem várias características com ordens de grandeza diferentes. Então, umas características com valores muito pequenos, outras com valores muito grandes, que terminam precisando serem escalonadas para terem valores mais ou menos comparáveis entre si, sendo que neste caso, como as características são analisadas individualmente, não tem problema você ter ordens de grandeza diferentes. Então, a árvore de decisão resolve bem para esse tipo de problema. E, finalmente, né, outra característica muito importante é que elas são simples de entender, de interpretar e de visualizar. Então, são características bem importantes das árvores de decisão. Aqui, nós temos aquele mesmo conjunto de dados que nós mostramos no slide inicial, e a gente, através de algumas técnicas que nós vamos ver nesses vídeos sobre árvore de decisão, nós vamos ver como, a partir dos dados, do conjunto de dados inicial, nós gerarmos uma árvore de decisão. O interessante é que, em determinados momentos, nós temos as características, olha só, Outlook, aqui não tem, né, não aparece o tempo, terminou não sendo necessário utilizar, mas aí nós temos a umidade, nós temos o nível de vento, né? E quando uma determinada característica assume determinados valores, né, que a gente tem uma árvore de decisão que não é binária, né, nós temos aqui até três opções, e a partir delas você chega em uma determinada outra condição que pode tomar alguns valores e, finalmente, né, quando você chega aqui nesses elementos laranja, você chega já no rótulo, certo? O target está ilustrado aqui através desses elementos em laranja. Então, aqui no final você chega, né, se por exemplo, é o tipo de tempo, né, está nublado, quer dizer, aqui no caso, está definindo que você vai sair para jogar. Aqui no caso, se tiver úmido, né, e bastante, né, tá, vamos dizer que está chuvoso e bastante úmido, então aqui, nesse caso, você não vai
sair para jogar. Então, alguns algoritmos comuns de árvore de decisão são o CART, Classification and Regression Tree, ou seja, árvore de regressão e classificação. É um algoritmo muito usado, usa árvore binária, que é bem simples de representar. Temos o ID3, Interactive Dichotomizer Tree. Ele pode produzir árvores com dois ou mais filhos. E bastante com nós, né? Os nós com dois ou mais filhos. Exige bastante consumo de CPU e memória comparado aí com o CART. O C4.5 é uma extensão do ID3, que também requer um bom consumo de CPU e memória. E temos uma implementação do C4.5, que é o J48. É uma implementação Java dele, do J45, usado na ferramenta Weka, uma ferramenta frequentemente usada em mineração de dados, feita em Java. Aqui a gente tem uma representação simples de árvore de decisão. Nela nós temos essas características, duas características aqui, dor no peito e peso. E não é só a característica em si que a gente observa, mas no, nós observamos uma condição sobre essa característica, que nesse caso se a característica dor no peito é verdadeira ou falso, e aqui se o peso é maior do que 80 quilos. Então, se tiver dor no peito, aqui a gente diz, né, de forma bem simplificada, é só um exemplo didático para simplificar aqui o nosso entendimento. Então, se há dor no peito, então há uma grande propensão para dar ataque cardíaco. Caso não tenha dor no peito e o peso for um peso, vamos dizer, abaixo de 80 quilos, então a pessoa estaria normal. Caso esteja num sobrepeso, teria uma tendência aí, uma propensão a ataque cardíaco, tá? Isso a gente poderia representar de forma bem simples com um algoritmo aqui em Python, né? Se essa característica dor no peito for sim, então ataque cardíaco, né, seria verdade, né, teria essa propensão. Caso não, e o peso for maior que 80, tem também propensão a ataque cardíaco. Caso nenhuma dessas condições sejam satisfeitas, a propensão para ataque cardíaco não há, né? Então a pessoa estaria normal. Isso seria um algoritmo muito simples. No entanto, quando você tem muitos dados e muitas características, não é algo que a gente facilmente identifica e consegue montar um algoritmo. Muitas vezes as condições são bem complexas e precisaria que isso fosse construído de forma automática. E aí, a grande função das árvores de decisão. Mas o que é bem interessante é que ela tem, ao contrário de muitos algoritmos de aprendizado de máquina, ela tem uma grande facilidade da gente entender o que está acontecendo, ou seja, uma boa interpretabilidade. Enquanto alguns algoritmos a gente chama de caixa preta, ou seja, ele faz alguma coisa e a gente não tem nem ideia do que está acontecendo lá por dentro, com a árvore de decisão a gente tem exatamente a ideia do que está acontecendo, já que é possível você montar a árvore de forma automática e visualizar essa árvore. Algumas vezes elas são complexas, né, quando envolvem muitas características e muitas condições sobre essas características. No entanto, de algum modo, é possível a gente entender o que está acontecendo lá por trás. E aqui a gente vai para alguns conceitos básicos. Primeiramente, o conceito de nó raiz. Aqui nós percebemos esse nó aqui inicial, a gente vai chamar de nó raiz, que tem uma condição sobre essa característica dor no peito. Temos também aqui um nó interno, que tem uma outra condição sobre a característica aqui, no caso, peso. E temos esses verdinhos aqui, esses elementos verdinhos, que nós chamamos de nós folha. Os nós folhas simplesmente indicam o rótulo final, ou seja, o que a gente quer descobrir, a nossa saída do nosso problema. Então, a partir de certas entradas, que a gente vai chamar de features ou características, nós vamos querer descobrir quais são os rótulos, e esses rótulos são aqui definidos nos nós folhas das árvores de decisão. A gente
no vídeo seguinte, nós vamos falar sobre como uma árvore de decisão é construída. Vamos falar de alguns conceitos e vamos construir uma árvore conceitualmente. Até mais.